Boa noite. Boa noite. 2010, um ano que foi além de qualquer ficção. No palco, imprevisível, suspense, medo, euforia. Tragédias, farsas, mistérios. E derrotas inesquecíveis. Quem teria imaginado um enredo tão fascinante? Um espetáculo de dúvidas, surpresas e vitórias. Primeira mulher presidente. Sim, a mulher pode. E o milagre da sobrevivência. O Brasil perde mais uma Copa. E ganha uma batalha, tanques de guerra na Cidade Maravilhosa. A crise abala o primeiro mundo. É legal isso! A paz ameaçada. E a ciência redescobrindo a vida. Fumaça no céu e muita água na terra. Terremotos, vulcões, o planeta em desequilíbrio. A festa do esporte, o glamour das celebridades. Boa noite, Brasil! E os sustos de um ano inacreditável. O espetáculo de tirar o fôlego. O enredo cheio de reviravoltas. Num cenário inédito, encantador. Sofremos, nos divertimos e torcemos. Uma paisagem exuberante. De repente, da natureza veio o sinal. Ensurdecedor. O mundo inteiro ouviu. E foi aquela invasão. De uma outra espécie de bicho que só aparece de 4 em 4 anos. Exótico. Barulhento. Muito barulhento. Estamos na África do Sul. Terra cheia de surpresas. A aventura estava apenas começando e um novo ritmo entrava em campo. Contagiante. Foi mesmo uma Copa animal. Quantas zebras, patadas, voos, a dança de aves raras. E a agilidade incrível de fugir dos predadores. Jabulani. Jabulani. Conquistar essa fera não foi nada fácil. Arisca. Tinha vontade própria. Deu até indigestão. Quantos frangos. Jabulani. Acabou domesticada. E virou munição certeira da artilharia. O cobiçado gol. Nessa caçada, lendas e mitos foram logo derrubados. França e Itália mancharam a vergonha de azul. Que vida selvagem. Atacante uruguaio vira goleiro. E o herói de Gana perde a chance histórica. E os 5 grandes? Os melhores do mundo brilharam? Estavam lá, mas foram aparições rápidas, estranhas. Um outro fenômeno chamou muito mais atenção. Tal qual o Fênix, renascido das cinzas. Uma espécie em extinção, cheio de amor para dar. Seus filhotes quase deram o que falar, mas acabaram abatidos. O tempo esfriou de vez. Com manto, cachecol e gorrinho, onde está você, Fátima Bernardes, na Antártida? E aquela presença na arquibancada? Mick Jagger causou calafrios. A natureza é mesmo imprevisível. A gelada Alemanha mostrou um futebol quente, renovado.
para sobreviver nessa selva só rezando. Haja orações. Estou rezando aqui, meus santos. Mas quanto pecado, os erros de arbitragem mortais. Um drama de novela mexicana, americana, inglesa. Ah, pobres guerreiros medievais. A Inglaterra provou do mesmo veneno que um dia lhe deu a vitória. Mas quem não viu tantos pontos de vista de todos os ângulos? De cima. De baixo. De frente. Do lado. De perto. De longe. Vimos tudo. Um gafanhoto levantando o voo. A chuva caindo. O bíceps balançando. Vimos até o que não queríamos. A falta de educação. Vemos e escutamos. Curto-circuito com a imprensa. O treinador virou uma fera. Não deixou a gente ver os treinos secretos. Mas a seleção canarinho cantava. Grupo, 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 grupo. Não estava faltando nada. Neymar, o Ronaldinho. O Ganso não deveria ficar fora. Fora da gaiola, alguns tropeços. E belos sobrevoos. Pro número 4! Agora, fabuloso, pé direito! Gol! Errando! Na vida do É, trocamos os pés pelas mãos. Duas vezes. Tudo entre amigos. Faz! E de grão em grão, até parecia que íamos encher o papo. Mas quando a vitória estava a caminho, perdemos o rumo. A cabeça. E caímos, perplexos. Quantas lágrimas. Vai dar bastante. Acabou o sonho. É muito difícil. Para levantar a cabeça é difícil. Não estávamos sozinhos. Num país de tantas lutas, a esperança pode surgir num sorriso comovente. E nada mais natural que essa história tivesse um final jamais visto. Holanda e Espanha, quem será o novo campeão? O povo sabia, lá da Alemanha, previu tudo. Melhor para os toureiros, que deram olé no fim. A Espanha é campeã mundial de futebol. Ser ou não ser uma celebridade? Rainhas e príncipes reverenciaram o talento de simples plebeus. E um certo lorde inglês entrou no palco para mostrar toda a sua elegância. Boa noite, Brasil! Close your eyes. Simpatia, carisma e muito talento. Sir Paul McCartney trouxe para o Brasil seus clássicos de todos os tempos. Uma vez Beatle, eternamente Beatle. Ele roubou a cena em 2010. Celebridade adolescente. 200 milhões de acessos na internet. Justin Bieber só tem 16 anos e já é estrela do mundo pop. Luan Santana surgiu feito meteoro. Um meteoro que brilhou intensamente no Brasil. Ele é muito lindo! Luan Santana! Mais um fenômeno de 2010. Alex é a cara do pai. Não tinha como negar. E Ronaldo assumiu o filho que teve com uma brasileira num encontro relâmpago em Singapura.
Rambo falastrão. Sylvester Stallone filmou no Brasil e saiu falando mal. No Twitter, recebeu um sonoro: cala a boca, Stallone. Brazil, I love you. Uma revelação bombástica no meio do espetáculo. Foram anos mantendo a fama de galã sem assumir a verdadeira sexualidade. Até que em 2010, Rick Martin contou o segredo escondido às sete chaves. Tenho orgulho de dizer que sou um homossexual. Os vampiros mais famosos do mundo suando debaixo do sol brasileiro. E Paraty foram cenários para a tão esperada lua de mel de Bela e Edward. Eu chorei litros quando eu li que eles estavam aqui. Quem disse que na vida real não tem conto de fadas? Todos os holofotes para o príncipe William e a plebeia, Kate Middleton. Na mão de Kate, um sonho de safira e brilhantes. O anel de noivado é o mesmo que o príncipe Charles deu a Diana em 81. Que flagra! O herói da vitória sobre a Alemanha estava quase nu e a rainha viu. Ela entrou no vestiário da Espanha e pegou o gol só de toalhinha. Puyol ficou um pouco constrangido, mas a rainha Sofia não perdeu a majestade. Maravilhoso, hein? Sara Carboneiro foi acusada de tirar a concentração do namorado bonitão. Falaram que Casillas olhou para ela e não para a bola durante o primeiro jogo da Espanha na Copa. Veio um tapa com luvas de pelica. O goleiro conquistador ergueu a taça mais cobiçada do ano. E na cena final... Não passa nada. Vamos falar um pouquinho do partido e logo volvemos a lutar, não? Madre mía. Madre mía, hein, Casillas? Fim do segundo ato. Sai de cena o personagem aclamado. E entra para a história a primeira mulher presidente do Brasil. Era uma vez a era Lula? Ele e ela no palco da vitória. Enfim, o final feliz. Depois da sucessão de capítulos. E vocês sabem quem eu quero. Eleger a Dilma é uma coisa prioritária na minha marca do governo do Podemos presidente. Podemos e vamos erradicar a miséria extrema. E agora, Dilma dirá o enredo político? A senhora se considera preparada para governar o Brasil longe do presidente Lula? Suspense na plateia. É alegre fazer campanha no Brasil. Dilma! O ano eleitoral regeu o coral de promessas. Na ponta da língua, a boca de urna. Gerar mais saúde, emprego. Educação. Projeto. Reforma agrária. A prioridade é empurrar esse país para frente. Bote no Tiririca. E a comédia anunciada. Não imaginava. O campeão de votos tirou a máscara. O palhaço Tiririca vai para o Congresso Nacional. Vem aí a estreia ou reestreia das estrelas de 2010. Governadores. Deputados, senadores. Foi o ano da ficha limpa. Que sucesso! Milhões de assinaturas aplaudiram a nova lei. Por baixo do pano, tramas e dramas além da imaginação. Elas se espantaram. Duas irmãs viraram fantasmas no Senado Federal. Nome na folha de pagamento do gabinete. Elas nunca botaram a mão no dinheiro. Mas e o salário de assessora? Ia para quem? O troco da revolta. Manifestantes atiraram moedas na Assembleia Legislativa, Mato Grosso do Sul, cidade de Dourados. Até o prefeito na cena pra lá de comprometedora. A prova do crime? Maços de propina. Quantos escândalos nos bastidores. Assembleia do Paraná. Os diários eram de mentira, nada oficiais. Entrada franca para os laranjas. Estudantes barrados. Câmara do Distrito Federal isolada. Festival de truculência policial.
O governador Arruda, ele está preso. Numa cela especial. Pedir perdão dos meus... O governador era o chefe da quadrilha. Arruda, quem diria, deu azar com o mensalão. Acabou perdendo o posto e o partido. E ela ganhou só elogios. Brasília, cinquentona em forma. É de lá que o William Bonner abre. O capital do Brasil completa hoje 50... O aniversário da capital foi um espetáculo nacional. Durante 38 dias, a equipe do JM no ar viajou pelo Brasil para mostrar cidades de todos os estados e do Distrito Federal. Em cena, o respeitável público. E o show da democracia. Candidatos frente a frente. Ao vivo e a cores. Nos 26 estados e no Distrito Federal, os candidatos a governador participaram de debates promovidos pela Rede Globo e suas emissoras afiliadas. O cenário político estampado nas manchetes. Quantas denúncias. Segredos violados na Receita. Espionagem? Chantagem? Um suposto esquema de montagem. Esta quebra não teve nenhuma vinculação com o PT. Portanto, são as versões e as intenções. É uma história de carochinho. A ministra-chefe da Casa Civil deixa o governo. Erenice Guerra não resistiu a mais uma denúncia de tráfico de influência. E a campanha esquenta na reta final. Eu quero um Brasil passado a limpo. Escândalos no coração. Estão querendo ganhar no tapetão. Que surpresa. E Marina Silva do PV, com 19,33%. Marina disputada no duelo do segundo turno. E eu respeito a Marina independente. Eu gosto muito da Marina. Paixão e confusão no camarote eleitoral. Olha, mulher, quando fica brava, eu não faço leilão para ganhar apoio. Eu, pessoalmente, sou contra o aborto. Fazer o mínimo em 600 reais. Neste último debate entre os presidenciáveis, um grupo de eleitores indecisos... As perguntas são vivas. São perguntas que saem da vida das pessoas. É que as pessoas tirem dúvidas. E o suspense da plateia. Atenção! Nos próximos 4 anos e pela primeira vez na história, o poder executivo do Brasil será comandado por uma mulher. Rei morto, rei posto. E qual será a cara do novo governo? Não há ninguém nesse país que vai me separar do presidente Lula. E o suspense da plateia. Agradeço muito especialmente e com emoção ao presidente Lula. Ter aprendido com sua imensa sabedoria são coisas que se guarda para a vida toda. Baterei muito a sua porta. E o cartaz do Brasil cheio de prestígio lá fora. Mui amigos, Brasil e Irã vão continuar assim tão próximos? Era uma vez a era Lula? Eu gostaria muito que os pais e as mães das meninas pudessem olhar hoje nos olhos delas e dizer, sim, a mulher pode. Uma mulher que vai continuar o Brasil de Lula, mas que fará um Brasil de Lula com alma e coração de mulher. No centro do palco, moradores sitiados pelo terror. De repente, novos personagens invadem a cena. E o medo se transformou em esperança. Ó Deus, autor e amigo da paz, protegei a cidade do Rio de Janeiro contra toda adversidade, contra toda violência, e concedei-nos o dom da paz. Do alto do Corcovado, o pedido. A cidade precisava mesmo de ajuda. Lá embaixo, o inferno. O recado do terror escrito em chamas, em cinzas. Um Rio de Janeiro marcado para morrer. Foi horrível. O medo. E seria para sempre assim? O submundo encarcerado ditando a desordem? Uma reviravolta inesperada começou a mudar o rumo desta história. Chega de botar a sujeira para baixo do tapete. Foi uma aliança jamais vista. A Polícia Civil. Militar, Federal, o BOPE,
a Marinha, o Exército, a Aeronáutica. Estava declarada a guerra. Entramos juntos nessa operação. Todo mundo protegido aqui atrás dos carros. Mais uma sequência de tiros. Uma batalha traçada ao vivo. Tatiana Nascimento, o que está vendo aí na Vila Cruzeiro? Aquele caminhão da loja de eletrodomésticos que estavam ali bloqueando o caminho está pegando fogo. Os bandidos colocaram fogo nesse caminhão. Das entranhas da favela, vimos uma cena inacreditável. Nós estamos vendo os bandidos da Vila Cruzeiro fugindo neste momento. Perplexos, acompanhamos a debandada em massa. E eu me arriscaria a dizer que pelo menos 100 homens, nós já vimos 100 homens aí saindo. E a arrogância na chegada na comunidade vizinha. Traficantes exibindo as armas. E olha, tem um que parece que está apontando em direção à nossa câmera, mas quero repetir aqui a informação de que o nosso Globocop está bem distante. No meio do confronto, o apelo nas janelas. Desta vez, os moradores também entraram na luta. Com outra munição, a denúncia e o apoio inédito às tropas. Ficando cada vez mais claro quais são os lados. O lado do bem e o lado do mal. E a população sempre vai escolher o lado do bem. Um combate por todos os lados. Prisões de parentes, advogados, confisco de bens. O cerco montado para o ataque final. Vocês ouviram agora mais um tiro, são balas traçantes, vamos nos esconder por aqui. A situação está cada vez mais tensa, cada minuto. Mais tiros, moradores correndo por aqui. Foi uma noite longa. Começou a operação de retomada desse território, Márcio. A luz da manhã, o avanço. Um dos blindados do exército vai destruir neste momento, olha só, uma barreira que bloqueava a passagem. Lá de cima, o sinal verde. E o rastro criminoso veio abaixo. O luxo em meio à pobreza. Uma enxurrada de drogas, motos, armas. A face covarde do horror. O Zé foi preso, nós temos aí acompanhando essa prisão importantíssima no dia de hoje, que é a prisão de um dos assassinos de Tim Lopes. Nessa mesma trincheira, rotas de fuga. A polícia acredita que essa tenha sido uma das rotas de fuga dos chefes do tráfico. Suspeitas, denúncias de abuso policial. Nós estamos ao seu lado. Colaborem. Liberdade, liberdade. Mas o principal, o caminho aberto para a liberdade. Abre as asas sobre nós. E o reencontro com a esperança perdida. Quando eles colocaram a bandeira lá em cima, eu chorei. Liberdade. Muita emoção. Liberdade. A gente precisava disso, né? De paz. Abre as asas sobre nós. E que a voz da igualdade seja sempre a nossa voz. A seguir, o ano das águas e o milagre da sobrevivência. Regido pela força das águas. Ao redor do mundo, quantas cidades naufragadas. Retratos de um tempo implacável. O barulho do descontrole das águas. Dá para ouvir até do alto do helicóptero. O rio que corre furioso lá embaixo inundou a cachoeira que transbordou alagando a cidade. Mas parece uma cena de cinema. Pessoas resgatadas como protagonistas de um filme de aventura. Quantas vezes você já viu isso na vida real? Foi o que aconteceu em 2010, no Nordeste do Brasil. A enxurrada
enxurrada que atingiu Pernambuco e Alagoas pegou de surpresa os moradores da Zona da Mata. O cara tá ali no meio. E deixou para trás uma terra devastada. É como se tivesse passado um tsunami. 95 municípios destruídos. 150 mil pessoas expulsas de casa. Muita gente ficou apenas com a roupa do corpo. Tudo. Ainda hoje capaz de chorar. Choramos junto e renascemos na solidariedade que mobilizou o Brasil inteiro em plena Copa do Mundo. Mas o ano das águas mostrou sua cara logo no dia primeiro. O Morro da Carioca, no centro de Angra dos Reis, veio abaixo. A montanha na Praia do Bananal também. Famílias destroçadas, sobreviventes marcados para sempre. A enxurrada varreu metade de São Luís do Paraitinga, apagando todo o centro histórico. Um mar de lama também devastou a Ilha da Madeira, em Portugal. Foi uma imensa onda que veio de repente, causada pelas chuvas nas regiões mais altas. Mesmo pesadelo que isolou mais de 2 mil turistas no Peru. A equipe do Globo Repórter testemunhou a destruição e o milagre de engenharia inca que salvou Machu Picchu. A cidade foi erguida há mais de 500 anos com um sistema que impede o represamento da água da chuva. No Rio de Janeiro, o contrário. Uma cidade sitiada pela enchente. Logo cedo, a recomendação da prefeitura foi uma só. Quem estivesse em lugar seguro não deveria sair de casa. 30 horas de caos na região metropolitana. Até o Cristo ficou ilhado. Pedras, água e muita lama no caminho até lá em cima. E o pior ainda estava por vir. A todo momento, um novo susto. A vida passou na TV como um filme de horror. Nessa direção tem uma família aí. Criança ali, gente. Corre, rapaziada! Quando eu pisquei o olho, nem conseguia sair do lugar. Só via aquele coisa cair em cima de mim. E o barro me levou tudo, tudinho. O que restou dos carros dá uma noção da força do que veio do alto. Foi mais uma tragédia anunciada. Este aqui é um grande lixão, onde nada, absolutamente nada, poderia ter sido construído. Flagrantes de montanhas desabando. Na Colômbia e na Itália, ilustram bem a nossa fragilidade diante da força da natureza. Madonna Santíssima! Guarda como se move! Na Guatemala, a cratera simplesmente engoliu um prédio de 3 andares. O vulcão Merapi explodiu mais de 500 vezes por dia, depois que uma série de tsunamis devastou a costa oeste da Indonésia. Os refugiados chegavam aos abrigos com uma camada de cinza sobre a pele. No Paquistão, fuga em massa de metade da população. De norte a sul do planeta, quantas cidades destruídas. Rio Grande do Sul. Santa Catarina. No mar, o vento passou dos 100 km por hora. Paraná, Belo Horizonte, Campo Grande, São José do Rio Preto e na maior cidade do Brasil, o de sempre. Chuva, muita chuva. São Paulo teve 47 dias seguidos de temporais no início do ano. Mas quem se lembra? Ao longo de 2010, cada tempestade foi pior que a outra. Haja terra para tanta água.
câmeras sempre ligadas. E um roteiro de teatro do absurdo. Quantas trapalhadas mundo afora. No Rio, que facilidade para escapar. O suspeito simplesmente abriu a porta da viatura e deu no pé. O pé do condenado estava ali, meu irmão. Tumulto na quitanda em São Paulo. Quem ficou entalado na chaminé? Com certeza não foi Papai Noel. Que papelão. Ladrão de botequim. E nem o ex-presidente Bush escapou da câmera inquieta. Depois de cumprimentar um haitiano, ele limpou a mão na camisa do ex-presidente Clinton. Que vexame. E na Turquia, um aprendiz de trapalhão. Isso é jeito de andar na escada rolante? Por sorte, um lojista atento evitou o pior. E lá no alto do prédio em São Paulo, dois pichadores. E um final totalmente desastrado. Troca de papéis. A crise atinge em cheio as nações mais poderosas. Chegou a hora dos emergentes? A revolta tomou conta das ruas. Começou na endividada Grécia e se espalhou. França. Espanha. Bélgica. Inglaterra. Irlanda. Itália. Até Portugal. Greves em toda a Europa. Protestos contra os pacotes de arroxo para enfrentar a crise. A culpa é da economia. Nervosismo nos mercados. O dólar? Desvalorizado. O futuro do euro? Incerto. O mundo vivendo a chamada guerra cambial. Concorrência desleal? Na reunião do G20, só promessas. Nada de soluções. Tem gente que nem se abalou. A falida Dubai inaugurou o prédio mais alto do mundo. O gigante chinês não parou de crescer. Em 2010, a China desbancou o Japão. E agora é a segunda maior economia do mundo. Chegou a vez dos BRICS, os emergentes? Brasil, Rússia, Índia e China juntos alavancam metade do crescimento econômico mundial. No rastro da crise, alguns líderes saíram chamuscados. O presidente francês foi derrotado nas eleições regionais. Acabou trocando o ministério. Mudanças também na Inglaterra. O trabalhista Gordon Brown deixou o cargo. O primeiro-ministro agora é o conservador David Cameron. Na Itália, o problema foi um comentário do primeiro-ministro Silvio Berlusconi. Olha só o que ele disse. É melhor observar as belas meninas do que ser gay. Este ano, nem o Papa escapou. As acusações de pedofilia assolaram a Igreja Católica. Bento XVI pediu perdão às vítimas de abusos sexuais. E, inesperadamente, defendeu o uso da camisinha. A Polônia ficou sem governo. O presidente morreu num desastre de avião. No metrô de Moscou, ataques terroristas. Mulheres bombam separatistas da Chechênia. Roma e Paris ficaram em estado de alerta. Entre palestinos e israelenses, alta tensão em 2010. Lugares sagrados foram disputados por ambas as partes. Israel anunciou a construção de novas casas em Jerusalém Oriental. Invadiu um navio que tentava romper o bloqueio e levar ajuda para a faixa de Gaza. O mundo pressionou. O projeto de paz foi reaberto nos Estados Unidos. Na Península Coreana, paz ameaçada. O navio da Coreia do Sul explode e afunda. Foi um torpedo da Coreia do Norte? Em meio a acusações mútuas, a vizinha do Norte ataca a do Sul. E rompe o pacto de não agressão. Na
nações em pé de guerra. Estados Unidos e Irã passam o ano trocando acusações. O Irã diz que enriquece urânio para fins pacíficos, mas proíbe os inspetores da ONU de entrarem em seu território. O mundo se pergunta, o Irã está desenvolvendo armas nucleares? Ahmadinejad assina um acordo proposto pelo Brasil e a Turquia. Mas não cumpre. A comunidade internacional pede punições severas e adota sanções. O Irã apresenta seu mais novo avião e faz novos testes com mísseis. Mas nada chocou mais o mundo que o drama de Sakineh Ashtiani. Acusada de adultério e de ter ajudado a assassinar o marido, ela levou 99 chibatadas. E foi condenada à morte por apedrejamento. Os filhos de Sakineh pediram ajuda internacional. O Irã não atendeu aos apelos e mudou a sentença para enforcamento. Sakineh pode ser executada a qualquer momento. O espetáculo da vida contagiou o mundo. A esperança renasceu das trevas. E dos escombros. Que final feliz. Debaixo da terra, quantos sobreviventes. Termina em grande festa o maior resgate da história da mineração. Das entranhas da terra, eles nasceram de novo. Que alívio. Foram mais de 2 meses de agonia. 33 homens soterrados. Em pleno deserto do Chile. O socorro chegaria a 700 metros de profundidade. Veio à tona a torcida mundial. Contagem regressiva. Operação arriscada. Parecia impossível, porque a rocha era muito resistente. Almost impossible. Um colosso de improviso. Bravo! A máquina perfurou o labirinto de pedra. As famílias dos mineiros correram para abraçar os engenheiros. Um palco iluminado nas dunas do Atacama. Quem diria? O resgate previsto só para o Natal virou um real conto de fadas na madrugada de outubro. Essa bandeira esteve no terremoto esse ano. Terremoto. Maremoto. Quanto desespero. Mais de 700 mortos na tragédia de fevereiro. Quantas famílias unidas no sofrimento. E os milagres de janeiro. Haiti. Tá aqui. Quase 4 dias depois do terremoto, ainda a alegria de encontrar uma pessoa viva sob os escombros. Ouve-se o grito de Brasil. Aquele abraço para o Haiti, o país mais pobre das Américas, acolhido na hora do choque. Acabou de desmoronar a igreja. A cruz que aparece no vídeo feito pelo soldado Moraes é a única parte aqui da frente da igreja que ficou completamente intacta. Era a igreja onde estava a doutora Zilda Arns no exato momento do tremor gigante. Missão heróica de civis e militares, perdendo vidas para salvar vidas. Número espantoso. Mais de 200 mil mortos. O povo do Haiti pede ajuda. Mas contamos também muitos mistérios. 1, 2, 3! O sargento Marco Antônio deu a mão à haitiana, enterrada viva, debaixo do hospital. Eu coloquei a mão, mas era para tentar tirar alguma coisa do rosto dela, escombros, né? Aí ela segurando a minha mão. Aí não largou mais. Quantos se salvariam?
horas, dias, até semanas. 5 dias preso, homem que ficou 27 dias embaixo dos escombros no Haiti. Morte e luta pela vida no mesmo lugar. E quantos renasceram? Apesar de perdendo vidas, a gente também conseguiu botar a vida no mundo. A seguir, ousadias da ciência e o balé do futebol. Um ano de extremos na história do nosso planeta, um roteiro imprevisível. A natureza nos manda sinais de alerta. Mas será que entendemos a mensagem? Um planeta deslumbrante. Da nova plataforma de observação da Terra na estação espacial, tudo azul. Mas a 320 quilômetros, aqui embaixo, o que vemos da nossa janela todos os dias. O governo americano abriu uma investigação criminal sobre o pior vazamento de óleo da história do país. O Golfo do México, imundo, com 700 milhões de litros de petróleo. Tentaram de tudo para controlar o vazamento, até bolas de golfe. Mas o desastre durou 3 meses e meio. Dá para calcular o prejuízo? Em Cabo Frio, a mancha de óleo foi fatal para os pinguins. Como se não bastasse o lixo, o plástico mata os animais que se alimentam no mar. 5 mil novas espécies marinhas mal foram descobertas, já estão em risco de extinção. A boa notícia é que entregamos à natureza a primeira geração de netos das tartarugas marinhas que preservamos há 30 anos. Mas em alto mar, ainda brigamos para salvar o atum da extinção e as baleias da caça predatória. No litoral brasileiro, quantas encalharam na areia? Depois da reprodução, muitas não conseguiram voltar para a Antártica. Tubarões chegaram à praia no Mar Vermelho e nos Estados Unidos. E não era filme. Seria o progresso apresentando a conta? Melhor não perder mais tempo pensando. Reciclagem do lixo. Carros, motos, ônibus, tudo elétrico. Precisamos acabar com a poluição. Senão... É a maior seca da Amazônia desde quando começaram as medições em 1902. A água também secou no Pantanal. Foi artigo de luxo no Japão e na Rússia, que tiveram a pior onda de calor do século. As queimadas devoraram florestas na Europa e em todo o Brasil. Em Porto Alegre, fez 40 graus. No Rio de Janeiro... que o asfalto passa dos 50 graus. Vamos derreter ou vamos congelar? Nevascas paralisam os transportes em grande parte dos Estados Unidos. Em Times Square, o cruzamento mais movimentado da cidade, mais montanhas de neve. Até no sul do Brasil, voltou a nevar. Frio de 11 graus em Cuiabá. O cartão postal de inverno chegou a Guarulhos, mas acredite, é puro granizo. No Polo Sul e no Polo Norte, pedaços gigantes se soltaram das geleiras. O gelo eterno está derretendo como sorvete fora da geladeira. No topo da África, um símbolo dessa tragédia. Como salvar as neves do Kilimanjaro? Difícil falar aqui porque... Onde vamos parar? A nova sonda espacial tirou fotos do Sol que queimam só de olhar. O novo telescópio Planck conseguiu abraçar a Via Láctea
inteirinha. E no aniversário de 20 anos, o velho Hubble trouxe à luz um berçário de galáxias bebês. E pensar que éramos assim, 13 bilhões de anos atrás. Big Bang. Em 2010, brincamos de Deus, reproduzindo em laboratório o momento da criação. Era uma vez o impossível. Já sabemos criar células em laboratório, comandar as máquinas só com a força do pensamento. E no Lago Mono, a bactéria que se alimenta de veneno foi a sensação na reta final de 2010. É a prova de que a natureza não tem os limites que eram conhecidos até agora. A descoberta mais importante deste século mudará nosso destino? Nos ajudará a encontrar companhia no universo? A cada resposta, quantas novas perguntas. E sempre a mesma certeza, temos uma vida inteira pela frente para investigar quem somos nós neste imenso universo. Eles foram os mais rápidos, os mais fortes, os mais resistentes. Foram também os mais alegres e os mais irreverentes. Campeões que fizeram de 2010 um ano recheado de travessuras. Meninos brincaram de jogar bola. Extremamente talentosos. Temperamentais. Bernal. Agir de maneira muito errada. Cruzaram limites. O que eu gasto com o meu cachorro de ração é o teu salário por mês. Venceram goleiros. Técnico. Dorival Júnior deixa o Santos após conquistar o Campeonato Paulista e a Copa do Brasil. Nós estamos criando um monstro no futebol brasileiro. No país do futebol, artistas de outras terras tiveram uma participação especial. 20 clubes, 380 jogos e no final do espetáculo, só uma torcida campeã. Brasil ficou tricolor. Campeão brasileiro de 2010. Frustração colorada. O Inter de Porto Alegre conquistou a América. Mas uma zebra do tamanho da África fez o sonho do Mundial virar pesadelo. Os caprichos do teatro da bola. Rebaixado no Brasil, o Goiás bateu na trave da Sul-Americana. Aplausos para Fabiana Müller. As melhores atletas do salto com vara se curvaram diante da brasileira. Para os ouros do Brasil no Mundial de Natação. E quem diria, vaias para a melhor seleção de vôlei de todos os tempos. O regulamento do Mundial atrapalhou. Foi triste a derrota para a Bulgária. É horrível, eu estou me sentindo mal, é claro, mas eu tinha que fazer. Desafiados, eles responderam na quadra. No feminino, uma seleção de raça. Fabi, inacreditável! Que encontrou uma conhecida pedra no caminho. A gente tem que dar mérito à equipe da Rússia. Acidentes no mundo da velocidade. Uma deixadinha embaraçosa. É um momento muito sério, Alain. O Felipe abre e deixou passar. O jogo de equipe não deu certo e o menino Sebastian Vettel aprontou outra travessura. Mudou o enredo na última prova e tirou o tri de Fernando Alonso. Ano de decepções e surpresas, de reconhecimento de velhos títulos e do maior de todos os campeões. Piadas prontas com 100 anos de história. Não sei ter nada, né? 3 títulos perdidos, né? Mas o orgulho da fiel não morre nunca. Não poderia imaginar passar por essa vida sem vestir essa camisa do Corinthians.
craques se explicando na delegacia. Circulando tranquilamente no meio dos traficantes, Wagner Love, atacante do Flamengo. Na ressaca depois da Copa, quem seria o novo técnico da seleção? Muricy Ramalho não foi. A gente toma umas decisões meio maluca. Já Mano Menezes. Eu digo que oficialmente aceito o convite do presidente Ricardo Teixeira. O Brasil terminou 2010 perdendo para a maior rival. Argentina! Lionel Messi! Muricy terminou o ano campeão mais uma vez. É, ele é mesmo o mestre do campeonato por pontos corridos. Tragédias da vida real que vão desafiar para sempre a nossa compreensão. Expectativa, tensão, frente a frente, defesa e acusação. Quatro mulheres e três homens teriam que decidir o que aconteceu no edifício London, em São Paulo. O pai e a madrasta mataram ou não Isabella Nardoni. Justiça! Cadeia para Alexandre Nardoni e Ana Carolina Jatobá. No Maranhão, a descoberta de um monstro. Seis netos com a própria filha. Quanto abandono. Em 2010, o Brasil conheceu a história triste de Joana. Cortes, queimaduras, ferimentos. Viveu apenas 5 anos e, quando saiu da casa do pai, foi para morrer no hospital. Medo na sala de jantar. E a protagonista da cena de violência é a babá. Na creche, uma rotina de agressões. Tudo filmado pela funcionária recém-contratada. Enquanto eu não consegui provar que todas as crianças estão sendo agredidas, sai, eu não saio. Em Ipanema, gritos na cena de horror. A vítima, uma menina adotada de apenas 2 anos. A procuradora aposentada queria ser mãe. Mãe? Na cadeia, mais uma condenada por tortura. Câmeras ligadas salvaram vidas e denunciaram a covardia contra os idosos. Chutes, puxões, chineladas. Como explicar tanto ciúme? O romance entre a cabeleireira e o borracheiro acabou no Salão de Beleza de Belo Horizonte. Quem poderia esperar tanta violência? Amor, doença ou um filme de terror? Ela, brasileira, bonita, bem-sucedida. Ele, americano, produtor de cinema em Hollywood. O cenário, um hotel de luxo em Cancún. Mais uma morte sem explicações. Quantas atrocidades. À beira da represa, um corpo. Depois de 20 dias de buscas, a polícia encontra Mércia Nakashima. A investigação revelou, na cena do crime, o ex-namorado. Mas 2010 teria ainda uma tragédia anunciada. Qual de vocês aí, que é casado, que nunca brigou com a mulher? Quanto jogo de cena. A amante de Bruno registrou queixa na polícia por ameaça, agressão e sequestro. Meses depois, Elisa Samúdio desapareceu. Marcas de sangue no carro do goleiro. Por que você resolveu se entregar? Prisões, buscas, uma dezena de envolvidos. Depoimentos, contradições e revelações apavorantes. Você não vai apanhar mais, não. Você vai morrer. No jogo de vida e morte, um mandante goleiro e um suspeito de assassinato chamado Bola. Vergonha no país do futebol. Acidentes, resgates, insegurança. Quantos sustos em 2010. No bar, no centro de São Paulo, o inacreditável. Perigo também nos céus do Brasil. Quanta irresponsabilidade.
em Juiz de Fora parece implosão, mas é desabamento. Era só um meteoro e virou um grande susto. A bola de fogo iluminou a noite nos céus americanos. Em Sorocaba, interior de São Paulo, um campeão de acessos. A mulher traída espancou a amante do marido e mostrou para quem quisesse ver. Mas no litoral paulista, uma família foi salva pela nova tecnologia. Um assalto foi transmitido ao vivo para parentes no Japão. De lá, a polícia foi avisada. Ele, ninguém conseguiu avisar. Mas a câmera de um condomínio no litoral do Rio registrou e foi por um triz. Sorte? Muita sorte. Era sexta-feira 13. Depois de ter o carro esmagado por um caminhão em Minas, ele nem quis ir ao hospital. A seguir, perigo no céu e medo nas cidades. Passageiros em terra, vidas em suspenso. Até um vulcão foi protagonista do maior caos aéreo de todos os tempos. Na terra do gelo, a fúria que vem das profundezas. Islândia, 15 de abril de 2010. Começou aqui o tormento de milhões de passageiros no mundo todo. As cinzas do vulcão se espalham pelos céus do hemisfério norte. Olha só a imagem que a gente tem daqui. Uma beleza ameaçadora para as turbinas dos aviões. Voos cancelados. E uma nuvem de bilhões de dólares em prejuízos mundo afora. Cinzas nos céus. Neve no chão. O frio extremo também manteve aviões no solo. Em Mato Grosso do Sul, um susto. O helicóptero cai logo depois de levantar voo. Nos céus de São Paulo, notícias tristes. O helicóptero da TV Record cai durante a cobertura de um assalto. Caiu, gente. Pouso na Baía de Guanabara. Mas 2010 viu também sobreviventes onde menos se esperava. Índia, China, Indonésia, Venezuela. Na Colômbia, pouso forçado. Do avião despedaçado, saíram 130 pessoas vivas. É um milagre. Ruben, o menino holandês de 8 anos, chama a atenção do mundo. Único sobrevivente de um acidente na Líbia. 104 pessoas estavam a bordo. Fúria contra o leão. Nos Estados Unidos, um contribuinte kamikaze jogou um avião monomotor contra o prédio da Receita. No Canadá, o piloto do caça escapou por muito pouco. Mas o gigante do céu nos deixou com medo. Pousos de emergência, defeitos nas turbinas e o maior avião do mundo parou de voar. No espaço, aposentadoria. Em 2010, os ônibus espaciais fizeram suas viagens de despedida. E o planeta deu boas-vindas ao avião movido à energia solar. Um voo atravessa os céus sem poluir a Terra. O drama do gigante americano. O astro Barack Obama passou de herói a vilão? Feels bad. É uma sensação ruim, confessou Barack Obama. O presidente americano não conseguiu esconder o abatimento. O Partido Democrata foi destroçado nas urnas. No Senado, ainda leva vantagem. Mas na Câmara, a maioria agora é republicana.
que duro golpe. Um ano de altos e baixos para o presidente que conquistou a América. Quando 2010 começou, Obama ainda estava otimista. The bill is passed. Conseguiu sancionar a tão esperada reforma da saúde e a maior reforma financeira desde a Grande Depressão. Assinou o acordo de redução de armas nucleares com a Rússia. Mas o terrorismo não deu paz a Obama. Foi por um triz. Em pleno voo, na noite de Natal de 2009, e em Times Square, no coração de Nova York. Pacotes que vêm do Iêmen são a ameaça da vez. Fotos inéditas de 11 de setembro assombram os americanos. As revistas dos aeroportos provocam constrangimentos e muita reclamação. Obama cumpre a promessa de retirar as tropas do Iraque. O governo afegão também se prepara para assumir o controle do país. Mas ainda é frágil o combate à Al-Qaeda e ao Talibã. Vitória ou fracasso? Mas nada é pior para Barack Obama do que a batalha no Congresso. Na vaga do democrata Ted Kennedy entra um republicano. É a oposição ganhando terreno. Os ultraconservadores criam um movimento Tea Party. Até a Sarah Palin volta à cena. Because this is America. Obama sofre a pior derrota de um presidente nos últimos 50 anos. Foi protesto contra a situação econômica. O desemprego? 10%. A economia? Estagnada. O governo? Paralisado. Obama aperta no orçamento. Congela o salário dos funcionários federais. Corta programas da NASA. Emite 600 bilhões de dólares. Tempos difíceis. O presidente vai com Michelle para a Índia. De volta ao lar, o escândalo do WikiLeaks. Documentos secretos do governo vazam pela internet. A diplomacia americana questionada. O presidente leva uma cotovelada no jogo de basquete. Mas é no jogo com os republicanos que ele pode sair machucado. Quando o ano chega ao fim, um sorriso de alívio. Obama consegue um acordo com a oposição, na esperança de recuperar a economia. Será que ele consegue? Impunidade, corrupção e violência sem limites. A realidade assustadora que vivemos em 2010. Violência gratuita. Covarde. Brutal. Homossexuais caçados nas ruas. No Rio de Janeiro e em São Paulo, a homofobia chocou. O drama real na vida da atriz. Um roteiro de absurdos. A manobra proibida. O excesso de velocidade. O atropelamento. A tentativa de escapar da justiça. A corrupção policial. Existe luz no fim do túnel? Muito obrigada, Rafa. Eu vou voltar a rir. Coração de mãe nunca se engana. Começa a dormir, eu ouço ele me pedindo socorro. O desaparecimento de 6 jovens em Lusiânia, todos mortos. Eu sei que eu matei você. O pedófilo estava preso e foi solto uma semana antes do primeiro crime. E quantas lágrimas maternas poderiam ter sido evitadas? Mortes e estupros após o benefício da progressão da pena em Goiás. Eu preciso de um tratamento. Se eu sair desse jeito, eu vou matar. E a polícia? Ao invés da segurança, foi acusada de torturar e matar dentro do quartel. Eduardo Luiz Pinheiro dos Santos,
preso e morto. Alexandre Menezes dos Santos espancado até a morte em pleno Dia das Mães. A dor foi eu ter visto meu filho sendo morto e não poder ter te chamado a polícia. Porque eu ia chamar quem? Quem estava matando eles? Nossos filhos. Como protegê-los no meio do tiroteio? São Conrado em guerra. Uma família abandonou o carro para fugir das balas. E no cerco aos bandidos no hotel, o desespero de uma mãe. Eu sou mãe. Ele faz parte disso. Não foi? Eu não criei ele para isso, moço. Como prever o destino de nossas crianças, que vendem e consomem drogas a céu aberto? Crack em Brasília. Em São Paulo, cocaína em cima dos carros. E uma cidade inteira órfã. O locutor da rádio comunitária fala no prefeito quando se ouvem os tiros. O prefeito Brás Pasqualim subiu ao palco para agradecer a presença do público. Assassinado na frente da rádio, onde ia apresentar um programa. O fim de um sonho. Filho de uma catadora de lixo, o universitário Alcides do Nascimento Lins morreu a tiros em frente de casa. Na nossa memória, a comemoração de mãe e filho, quando ele passou em primeiro lugar no vestibular pela rede pública em Pernambuco. Hoje, o pesadelo. Minha vida acabou. Meu sonho acabou. E quando não havia mais esperança, o fim da angústia. 2 anos de procura. Serginho chegou ao abrigo depois que o sequestrador foi preso. E os agentes sociais localizaram a família em Alagoas. Um reencontro comovente. Num final feliz. A seguir, correndo atrás da notícia. Passional como um tango. É a ciranda do poder na América Latina. Um ano difícil para a presidente da Argentina. Cristina Kirchner perde seu maior aliado e conselheiro. O marido e ex-presidente Néstor Kirchner morre aos 59 anos. Nossos vizinhos se despedem de mais um representante do peronismo. Na Venezuela, a força de Hugo Chávez não conseguiu deter a crise econômica. Com o Bolívar desvalorizado e a maior inflação da América Latina, o país teve racionamento de água e de energia elétrica. Quando as luzes apagaram por Chávez quase um minuto e meio. Sentiu na pele. Em 2010, o presidente venezuelano provocou ainda mais seus adversários. Mandou prender um líder da oposição e o dono do único canal de TV independente do país. Muita gente não gostou. E Chávez foi derrotado nas eleições parlamentares. Mas no apagar das luzes da Assembleia Nacional, ele ainda conseguiu o poder de governar por decreto mais 18 meses. Uma queda de braço. A Colômbia acusa a Venezuela de abrigar guerrilheiros das Farc. Este ano, a guerrilha libertou o refém mais antigo. Mas ainda há prisioneiros na mão das Farc. O novo presidente colombiano é Juan Manuel Santos, candidato do governo anterior. A Costa Rica tem também a primeira presidente da República. É Laura Chinchilla. Manuel Zelaya, ex-presidente de Honduras. Se lembram dele? Deixou finalmente a embaixada brasileira e saiu do país. No Equador, ameaça à democracia? O presidente Rafael Correa desafia a rebelião de policiais e militares. E o ex-ditador cubano reaparece. Fidel Castro renuncia à liderança do Partido Comunista. Dissidentes fazem greve de fome na prisão. Um deles morre, Orlando Zapata. Numa negociação inédita, um grupo de presos políticos cubanos é libertado e exilado na Espanha. A ilha de Fidel estará mesmo mudando?
Eles nos deixaram em 2010. Saem do palco com o nosso aplauso. O mundo é tão bonito e eu tenho tanta pena de morrer. Neste ano em que perdemos Armando Nogueira, o mestre do telejornalismo, nenhuma homenagem foi tão expressiva quanto a que você assistiu em casa, na tela da sua TV. Todos os dias, em todos os telejornais, nossos repórteres atravessaram 2010 correndo, sempre atrás da notícia. O vento derruba a nossa câmera. E quase leva a porta do carro. Agora, essa região é a bola da vez. Beth Luquezzi, ao vivo do alto da favela. Ela agora mexe com as mãos, ela está viva, ela dá um tchauzinho ali pra gente. E olha só a imagem que a gente tem daqui. É um tornado perfeito. É a primeira vez que eu tô vendo isso. O sultão e os príncipes se divertem com a nossa insistência em mostrá-los. Caminhamos no que já foi o fundo do mar. Aqui na região do Monte Carmel. O gás lacrimogênio. O maior resgate da história da mineração. O Papa Bento XVI. E o Bruno já chegou aqui a Belo Horizonte. Vão depor na Polícia Federal. A saída então para muita gente é seguir pela ciclovia. 1h15 da madrugada. São 5h10 da manhã. Todo o litoral do Rio. Aqui no Morro dos Prazeres. Exatamente na fronteira. No Golfo do México. Os índios, Sateré Maué. No deserto do Atacama. Agora que dá para ver, é o corpo quase todo assim. Ai meu Deus do céu. Vem a onda, vem a onda. Adeus, tripé, pra sempre. Tá beijando? Vai tentar colocar. Se a gente se distrair, ela cai. Gostou da história? Eu gosto, mas não sei. Oh, muito obrigado.